Olá! Tudo bem com você e com vocês aqui? Tudo Você bem, está sempre bem, né, James? Quase sempre, né? Nossa vida é uma vida de Instagram, né? gente? Entra semana. É isso, entra semana, sai semana e a gente. É, Sempre pois rindo, né? é. É a vida Instagram, A né? vida Instagram, sempre rindo, falando de cultura. É a vida do Instagram com o ideal do Tinder, com muito amor. Isso, com um pouco de LinkedIn também, né? Exatamente. Hoje o tênis mudou. Onde está Jeff Buckley? Onde está Jeff Buckley? Pois é, Foi Jeff Buckley está descansando lá em Nova Lima, né? Como sempre, passear? e eu estou em Belo Horizonte, né? Muito Hoje eu bem, estou na então capital, Toronto. né? Depois de várias semanas, estamos na mesma cidade, hein? É isso aí. Estamos na mesma cidade, mas o Isso Jeff vai mudar. Isso vai mudar o eixo da Terra. Buckley. Vai. O Jeff Buckley foi passear, mas o PicPay continua aí, Terence. Então vamos ver se você. É isso. Colabore com o esquema novo através do PicPay. Baixe o aplicativo do PicPay, aponte o leitor de QR Code ou QR Code. Aí, para este QR Code que o Terence está mostrando, se você está nos ouvindo na versão em áudio, no podcast Esquema Novo, você acessa o abre.ai/PicPayEsquema, repetindo, abre.ai/PicPayEsquema, porque a gente quer dinheiro, a gente quer felicidade, a gente não quer só dinheiro, a gente quer dinheiro, felicidade, vacina e pagar as contas dessa mega estrutura que é. Fazer o esquema novo aqui para vocês todas as quintas-feiras, às 19 horas, hoje voltando ao horário tradicional das 19 horas. Correto, pessoa? Aí, correto. Eu gosto desse abre aí, que é tipo abre a carteira aí, né? É, tira o Isso aí. escorpião. Abra sua carteira virtual e colabore com o esquema novo, mas você já sabe. Se você não puder ou não quiser colaborar, não tem problema, porque todas as semanas você, inclusive, já sabe. Estamos aqui para algumas dicas de filmes e séries e música, documentários, livros, tudo com a curadoria de Fernanda Ribeiro, Rodrigo James e Terence Machado. Como hoje é quinta-feira, você também, se você não sabe, vou te contar, hoje subiu o segundo episódio do nosso podcast, o nosso novo podcast, Cinema, etc. Já está no ar em todas as plataformas de podcast ou direto aí pelo site anchor.fm/cinema-etc. E hoje esse episódio está especial. Estávamos, inclusive, comentando aqui antes do esquema novo, né? Como que a gente já está mais desenvolto, né, nesse segundo episódio do. É porque a gente é muito tímido, né, James? É porque a A gente gente é nunca muito fez isso, tímido, né? né? A gente É, a nunca gente fez nunca isso na vida, né? fez isso. Anchor, é mais conhecido como Anchor, gente. Anchor. Anchor ponto. Anchor Anchor. ponto. É, não Não, eu podemos tinha. esquecer que o cinema, etc., tem o patrocínio da Una, ok? Temos que falar sempre. Nosso querido patrocinador. Isso aí, não, você estava falando ali, cara, você me jogou lá para o Alberto Roberto, aquele personagem maravilhoso do Chico Anísio, né? Você falou assim, cara, eu imaginei, na hora que eu achei que você fosse falar com a dicção errada, em todas as plataformas, né? Seria o jeito que ele falaria. Eu achava sensacional. Philips Populus, a lâmpada que populus, né? Isso, exatamente. Cumprimentando Léo, Celso Adolfo, Dani Meira, Sheila Moreira, Rodrigo Melo Rocha e Cristina. Tudo bem, gente? Comentem, hein? Comentem no programa, comentem bastante. Hoje vamos ler. Rodrigo tá aqui falando, cheguei de novo, não se encham de mim. Rodrigão, Claro que nunca, não, né? nunca. Não. E Sheila já falou aqui, ó. Como disse Maria Bethânia, quero vacina, respeito, verdade e misericórdia. É, Certo? e vou complementar com o Rodrigão aqui, queremos também que o Bozo se exploda. Também Não querendo. somos tão elegantes como Maria Bethânia, mas é mais ou menos isso, entendeu? O que eu vi mais legal essa semana, até porque está quentíssimo, vale a pena a gente falar disso antes das dicas, é aquele que eles projetaram em São Paulo, e aí já virou meme e tal.
que todo mundo queremos pro Bozo a mesma rejeição da Carol Conká, né? Isso, exatamente. Vá para ele, né? Não Mas, é, gente? A mesma energia que a galera gastou para votar agora em 2022 contra ele, né? 90, quanto? Foi 90, uma cacetada, né? 99,17%. É, Não consigo uma enxergar. loucura, gente. Uma loucura. Uma Uma loucura. loucura. É Uma isso. loucura. Sobrou muito pouco Carol Minion, né? Sobrou muito pouco Carol Minion nessa história, certo? Tomara que ela se recupere. Tomara, tomara. É aquela velha história, né? Saiu do programa, gente, acabou o programa, vida normal, toca o barco, sem É, maiores, tomara que sim. né? É isso. Então é isso, Terence Machado, começamos com você hoje. Você vai Ah, começar é? onde? É. Ah, Você você sabe que eu me importo, né? vai começar. Você se importa? Você se importa? Sim. Vamos falar sobre isso, mas talvez a Qual personagem. tipo de importância é a sua? Se Temos for essa trailer. importância aí que você está falando, Temos então trailer. tirem os velhinhos da sala. Exatamente. Você quer ver o trailer agora ou daqui a pouco? Vamos ver o trailer. Vamos ver o trailer agora. Good morning, Miss Peterson. I'm sorry to disturb you so early. The court has ruled that you require assistance in taking care of yourself. I'm fine. I'm afraid it's not up to you to decide. The court has appointed me to be your legal guardian. What? You have to come with me. And remember, I'm here to help. My name is Marla Grayson. I'm just someone who cares. Marla Grayson, you've had amazing success. What's your secret? There is no secret, Peter. She forces them into the home, auctions off their house, and uses the proceeds to pay herself. Because caring is my job. I will grab your dick and balls, and I will rip them clean off. Big deal maker. I know what you do here. Your hustle. Look at all these cash cows on your wall just leaking money into your account. Jennifer Peterson, she's off limits. She has very powerful friends who can make life uncomfortable for you. How uncomfortable are we talking? Hello, Marla Grayson. I don't like you. You only just met me. There's two types of people in this world: predators and prey. I don't lose. I won't lose. I'm never letting you go. Oh, you're in trouble now. I am a fucking lioness. Pronto. Tirem os E aí? velhinhos da sala. É o famoso número um, né? Eu não sei se ainda está em número um. Ele estreou em número um no Netflix, né? Até claro, produção do Netflix. Então, Vou e conferir. bons atores, atrizes, e, né? Chamou a atenção logo de cara, né? Porque nem toda produção traz um elenco assim de peso. Eu acho que esse tem um elenco muito interessante, né? Ainda que não seja, sei lá, um Number one. delírio. Filme Hã? número Number um one, da né? Netflix. Number one. É. Eu até fiquei na dúvida se ainda dava dica, porque assim, essa coisa é indicar o um número um no Netflix, mas é que realmente vários. A gente até já falou disso no esquema novo, né? Tem vários números um ali, filmes que vão parar, que são muito questionáveis, né? Que a gente fala de um gosto assim, meio, né? Que a gente pula, nem assiste, né? Vários, eu, você e Fernandinha, nem assistimos ali e tal. Esse me chamou a atenção, justamente pelos atores, atrizes envolvidas, pela sinopse. Eu falei, ah, eu quero ver um filme, o famoso Domingão, sabe? Filme de Domingão? E policial, suspense, há muito tempo eu não parava assim, despretensiosamente. E com esse propósito, acho que o filme funciona muito bem, assim. Se você não for esperando nenhuma obra-prima do policial, do suspense, com toques de comédia e tudo mais.
Eu acho que é uma diversão garantida, né? Fernandinho, acho que não chegou a assistir ainda, né? Você ficou naquele mais ou menos, né? Acho que o filme começou bem, terminou não tão bem, né, James? Esse sou eu. A gente estava gravando hoje o podcast das Perennials mais cedo, e a Nath fez uma crítica bem contundente sobre esse filme. Que ela falou que era sobre, né, Natália, tá fazendo uma pesquisa muito grande com pessoas mais velhas e tal. E ela falando também que o filme foi colocado como uma comédia de humor negro, mas que ela não viu comédia nenhuma ali, que é uma situação, inclusive, muito complicada, né? Essa história de você colocar alguém para gerir o dinheiro e, né, dessas pessoas, que aqui no Brasil a gente nem sabe muito se tem isso, é comum, mas parece que nos Estados Unidos é, né? É default, é um modo para. E isso, eu li umas críticas do filme falando exatamente isso, assim, que é uma coisa que a gente, se a gente não entende, não Eles souber, né? glamourizaram, São os filmes eles dos Estados colocaram isso de Unidos. forma muito rasteira, entendeu? Que aí você fica meio. Agora, assim, esse humor, que eu não sei se é humor negro, eu acho que é um humor com um toque de sarcasmo mesmo, né? Dos próprios personagens que fica ali, você fica ali, pô. Quem que é vilão mesmo, né? Tem no bonzinho, você vai vendo que não tem quase ninguém, né? Ninguém. História. Ou quando tem assim, não é nem bonzinho, é um bonzinho que acaba servindo ao mal, que era o caso do juiz ali. Esse, né, não é nem um grande spoiler, mas aquele juiz ruim de serviço, né? Assim, um cara, enfim, incompetente para ser um juiz, né? Ele vai muito da curadora ali, da Marla Grayson, né? Que é vivido pela Rosamund Tá Pike. maravilhosa, né, gente? Maravilhosa. Maravilhosa. Não, ele é Eu todo até muito assim. bom. Ela assim, tem uma cena, uma coisa que me chama muita atenção na atuação dela, que essa coisa essa vilã, né? Como é que ela incorporou, por exemplo, o esquema do cigarro eletrônico, né? Que ela sempre dá aquela tragada e solta pelo nariz, que é uma coisa bem de dragão, né? Que Aí no passa uma trailer, coisa inclusive, isso. má. Então, assim, ela é uma senhora atriz, a Diane West, né? Vencedora de dois Oscars já, enfim, que tá ótima no papel também, né? Que a gente ficou ali, como diz, e essa senhora, né? Ou essa idosa, essa daí é barra pesada, né? O que que ela tem? Qual o segredo dela? Enfim, o anão, que eu sempre esqueço o nome dele, Game of Dinklage. Thrones, né? Ótimo, né? Do Game of Thrones e tal. Tá, eu acho que ele tá sempre, ele tá muito bem no papel, né? Assim, acharam. Enfim, é isso. Eu acho que teve gente que ficou encrencado com o final do filme, que eu acho que é um final possível, né? Para policial, assim, é engraçado esse gênero, assim, esse policial suspense, que é mais para entretenimento, que não tem, eu acho que uma pretensão de ser uma obra-prima, de distorcer, de ter uma sacada genial, cara, ele incorre em clichês mesmo do gênero, assim, eu acho difícil, Eu ia né? falar uma coisa também, que é o seguinte: a gente também não precisa, nessa altura do campeonato da vida, problematizar também qualquer filme que é puro entretenimento, entendeu? Porque essas coisas, ou às vezes você tem que ir para assistir com a cabeça mais também aberta, mais tranquila, mais tipo assim, só por distração mesmo, entendeu? Porque primeiro, assim, em primeiro lugar, na Netflix é um lugar de entretenimento, gente. Não tem, né? Não é. Se você quiser procurar alguma coisa mais consistente, mais cabeça, não tá lá no primeiro. Você vai fuçar lá, você vai ver outras plataformas. Agora, para entretenimento, a gente tem que problematizar tudo, não, entendeu? Acho que. A minha crítica ao filme não é nem essa, não é nada disso. A minha crítica é que eu acho que o filme ele se perde quando ele se torna um policial barra filme de golpe. Porque o início, a premissa do filme, que é a advogada que tem uma empresa, que dá golpes nas velhinhas e toma as fortunas, se eles tivessem só seguido essa linha e entrado e aprofundado essa história, seria um filme muito melhor. Mas aí, quando ele se torna um filme de golpe ou um filme policial, eu fiquei meio broxado. Eu falei, ah, mas era isso? Tava tão legal lá no início. E aí, a estrutura do filme eu acho ruim a estrutura. Eu acho que o filme ele se perde no meio e ele tem uns três ou quatro filmes dentro de um quando não precisava. É isso. Sim, essa guinada, então, é uma guinada muito
marcante, né? Muito pontual, assim, que ele na hora que ele vira assim, de um policial, já que vira um filme de ação, aquele filme de policial mais movimentado, né? Com algumas coisas. Essa hora eu achei realmente uma escolha que não foi das mais acertadas da direção, assim, né? E aí é isso. E quanto mais ele... Eu acho também, James, eu concordo com o Antigo, eu acho que quanto mais ele vai caminhando nessa direção, ele vai se vendo obrigado a cair nesses clichês. Nesse clichês, tipo de filme, né? Exatamente. Alguns clichês, assim, não é um filme... Né, tem, não, ele não é aquele... Eu acho que não são aqueles clichês que chegam a estragar, assim, completamente o filme. Senão não tá, nem estaria aqui dando como dica. Agora, ele tem os outros acertos, né? Além das atuações que são ótimas ali, da história, que é legal, né? Envolvendo isso, o sistema lá, como funciona essa coisa dos curadores lá no cuidadores, né? Nos Estados Unidos e tal. E como é que é fácil, né? Parece fácil dar golpes, né? E cercar mesmo fortunas das pessoas idosas ou que vão se aposentar, algumas que são... É isso, eles forçam para que elas sejam incapazes, né? Já de olho nessa grana e para sugar alguma coisa ali. Agora, além disso, igual eu falei, tem um juiz negro que é colocado como um juiz muito incompetente, tem o casal do filme, que são as duas mulheres, né? A Elza Gonzalez, lindíssima, né? Por sinal, uma atriz mexicana, começou muito cedo. Eu vi que ela começou a carreira na Televisa mexicana, né? Na televisão, com 14 anos de idade. Então, ela forma o casal com a Rosamund Pike, né? E as duas, né? Bem evil, bem do mal, né? Do mau caratismo e tal. A Diane Weiss também, que vai mostrando ali e tal. Quer dizer, eu acho que várias... É um filme que joga... Olha só, que é uma coisa que eu tinha falado, não sei se... Eu acho que falei isso um pouquinho no podcast, né? No cinema mesmo. Não sei se a gente chegou a falar disso lá. A gente comentou, que eu falei, é um filme que não poupa ninguém, mostrando o seguinte, na verdade, o mau-caratismo não escolhe raça, não escolhe gênero, não escolhe novo. É aquela assim... Não tem mocinho no filme. É mau-caráter. Não tem mocinho no filme. Só tem bandido que escolhe quem é o mais bandido do que o outro. É isso. Mas enfim. Então, isso é um acerto, eu acho, sabe? Tipo assim, acabar com esse protótipo, assim, não, então vamos mostrar, então, para essa coisa hoje, realmente que tem que ter, né? Preocupação com a questão racial. Não, vamos colocar o negro, então, não mais como vilão, como mocinho. Não, é ninguém ali, ninguém é poupado, né? Ninguém é poupado. Mesmo, assim. É isso. Mas aí. O negro, homossexual, o anão, todo mundo, o idoso, né? Branco, enfim. A todo mundo em barco. Todo mundo entra e, tipo, ó, mau-caratismo, gente, é isso aí, aprendam. Depois de tudo isso, quero ver se vocês, então, vão animar a assistir. Peraí, antes da gente passar para a próxima, eu quero te perguntar aqui, Celso Adolfo está aqui no aguardo de duas, mas três dicas, conforme nosso presida prometeu ao Cafezes. O que isso quer dizer, Rodrigo James? Isso é para você, esse recado. Não sei, hoje acho que eu não falei nada que eu ia dar três dicas, não. Celso Adolfo está engalobando aqui, está querendo engalobar, mas Celso Adolfo, teremos não duas, não três, mas teremos mais do que três dicas aqui neste programa hoje, ok? E outra coisa, dar as boas-vindas aqui para o Rodrigo Eduardo, que chegou agora, o Cláudio, que é diretor da Rádio Terra. Thaís Vulgo Tissa. Tissa está aí. Muito bem, Tissa. Sejam bem-vindos. Então, sejam bem-vindos. Bom, agora então é minha vez? Vou falar de dois cabras safados. Esses caras aqui, ó. Esses cabras safados aí, ó. Barack Obama e Bruce Springsteen. Você deve estar se perguntando nesse momento o que diabos esses caras estão fazendo juntos? Sabe o que esses caras estão fazendo juntos? Isso aqui, ó. Um podcast chamado Renegades Born in the USA, com Barack Obama e Bruce Springsteen sentados no estúdio, conversando sobre a vida, sobre várias coisas, exclusivo para o Spotify. Foi gravado agora, durante a pandemia, a quarentena. Não dá para saber ao certo se foi... com certeza não foi esse ano, né? Deve ter sido ano passado. Então, antes da eleição, não dá para saber ao certo se foi antes da eleição, eles não entram muito nisso, né? Mas é muito legal você ver dois caras completamente diferentes,
mas que ao mesmo tempo tem tanta coisa em comum. Então, assim, o próprio Obama... O Obama é o apresentador, gente. Ele é o apresentador do podcast. É muito legal você ver o Obama falando assim, eu, um cara negro, nascido no Havaí, o Bruce Springsteen, branco, nascido em New Jersey. Nós temos duas vidas completamente diferentes, mas nos encontramos em um determinado momento da carreira e a gente vê que não é uma coisa assim, há um encontro profissional, porque o Bruce Springsteen já tocou em comícios do Obama e já frequentou a Casa Branca. Não, você vê que os caras realmente são amigos. Tem uma passagem, inclusive, do podcast, que quando eles falam dessa uma certa desconstrução do homem macho que o Bruce Springsteen fez ao longo dos anos, né? E que a Michelle Obama fala com o Barack, né? De, olha, você tem que andar mais com o Bruce, porque ele é o cara para te ensinar essas coisas. Então, por isso dá para vocês imaginarem o nível do papo. E eles falam de vida, de carreira, de muito de racismo, né? O segundo episódio, tem dois episódios no ar ainda, só, por enquanto. E o... Mas isso é um podcast semanal. Que os dois vão conduzir sempre? Sim, sobre várias coisas, ou é o Obama que com vários convidados? É uma série, é o primeiro, né? A série é Renegades Born in the USA. Eu não sei se depois dessa série com o Bruce Springsteen, o Obama vai convidar outras personalidades. Mas esse podcast é do Obama. É do Obama. O Obama Bruce Springsteen como convidado. Convidado, isso. Talvez, assim, na próxima temporada seja Renegades, não sei o que, não sei o que, porque Born in the USA é uma clara alusão a The Boss, né? E, então, assim... O Bragato perguntou aí, eu coloquei na tela, né? Afinal, quem é o The Boss, né? Quem é o The Boss agora? Eu acho que no caso desse podcast, o Bragato, são os dois. Os dois são chefes em seus respectivos mundos, né? Mas que esses mundos se chocam. O segundo episódio, eles falam muito sobre racismo. Como que a América trata o racismo ao longo dos anos, e o Obama conta várias histórias. O Bruce conta muito a história do relacionamento dele com o Clarence Clemons, que era o único negro da E Street Band até então, né? Hoje tem outros negros, né? O próprio sobrinho do Clarence Clemons, que assumiu o saxofone, é negro e tal. Então o Bruce conta como que foi sempre o relacionamento dele com o Clarence Clemons e o tanto que ele sofreu ao longo da vida por ser um negro numa banda de brancos, né? Mas que ao mesmo tempo para eles não era um problema. Olha, é um daqueles papos assim que eu já estou ansioso pelo próximo episódio, não sei qual é o assunto que eles vão tratar. E para quem, claro, não preciso nem dizer, é no Spotify, em inglês, mas para quem não entende muito o inglês, tem uma coisa muito legal, que é a transcrição. Então, se você for lá no Spotify, tem lá o link para transcrição. Então, se você lê inglês, você pode pegar ali a transcrição da conversa dos dois e ler ao invés de ouvir. Achei uma iniciativa muito legal, até pensando em quem não consegue ouvir muito em inglês. Então, fica aí a dica... Renegades Born in the USA. Até para quem não consegue ouvir, né? Para quem é surdo. Sim, exatamente. Talvez a iniciativa tenha sido essa, né? Também, exatamente. Eu acho que as duas coisas, né? Tanto para quem não entende, quanto para quem não. Aliás, quem não ouve, você viu, Terence? A gente estava falando do Som do Silêncio, né? Uhum. Tem um youtuber que é surdo. Ele fez uma daqueles fios do Twitter contando a experiência dele assistindo o Som do Silêncio. É sensacional, ele vai mostrando erros e acertos. Vou ver se eu acho esse link aqui e coloco aqui para vocês ao longo do programa, ok? E quem não viu o filme ainda, hein? Quem não viu o filme, dica, de novo, reforço. Por favor, o Som do Silêncio. Fica o reforço. Sound of Metal, lá no Amazon Prime Video. Fernanda Ribeiro, chegou a hora de falar... Chegou a hora de apagar a velhinha. Eu vou... Denir, um beijo para você também. Seja bem-vinda aqui, Bragato, né? Que já chegou chegando. Bragato já chegou chegando. Chegou chegando. Eu vou falar de Doutor Castor. Vamos ver o trailer. Eu não sei vocês... Pode ver, pode colocar. Vamos lá. Fala,
Não, se você vai fazer um documentário sobre o Castor de Andrade e não tiver jogo de bicho, futebol e carnaval, nós estamos jogando conversa fora. Nós vamos falar de quê? Um paizão, né, pro Bangu, né? Ele pagava pro juiz pra não prejudicar a gente. Maetava o cara sobre de lado, tudo congelado. O juiz mostra o dente assim, sem um pedaço do dente aqui. As coisas chegam na mocidade, logo vira o dono da escola. Talvez aquilo que ele não tenha conseguido no Bangu, ele consegue na mocidade. Por trás desse Castor, havia um verdadeiro capo, o líder, o chefe de um grupo criminoso. A cúpula copiou inteiramente o crime organizado da Itália. Eles copiaram até o beijo. Lembra Pablo Escobar, né? É como se a gente fosse escrever o poderoso chefão, cara. O crime organizado nunca prevê um ponto final. E ele tomba. Gente, é a nossa máfia, né? É a nossa máfia. Eu não sei vocês. O trailer não rolou aqui pra mim, não. Engraçado isso, né? Ah, não? Não sei se foi um pau do StreamYard. Não sei se todo mundo aí viu o trailer. Até bom pra gente saber. Vocês viram, né? O trailer? É bom pra gente saber. Vi. Pra mim rolou normal. Viu, né? Levanta a mão. É, pra mim rolou normal aqui. Pra mim, né? Também rolou normal. Pra vocês falarem aí, gente. É. É muito louco. Me boicotou aqui. É, peraí, Rodrigo, gente. Falou aqui que rolou. Rodrigo falou aqui que rolou, ok? Chegou o sanduíche, Fernanda? Chegou. Ok. Tá cedo hoje, vai esfriar esse sanduíche. É. Eles estão cada vez mais rápidos, mas tudo bem. Gente, então deixa eu falar, doutor Castor. Eu não sei vocês, mas assim, eu tenho lembranças de flashes, assim, de notícias sobre Castor de Andrade, principalmente em relação a carnaval, né? Porque tem essa história dele muito, muito arraigada com a mocidade, né? Ele era fã da mocidade. Então é uma série que conta em 4 episódios sobre... Não é a vida, mas é tudo que o Castor de Andrade estava metido, né? Carnaval, futebol, a história do a relação que ele tinha com o poder. Gente, é o Brasil. É o Brasil puro, é o Rio de Janeiro puro. A gente acompanha aí. Não, gente, é essa falta de limite entre o poder estabelecido e oficial com o poder não oficial, que era ele. Ele transitava no High Society e em Bangu, da mesma forma, entendeu? Não, tanto fora... é que tem o depoimento do Agnaldo Timóteo, que era amigo dele, entendeu? Amigo íntimo dele. Cenas da série inteira. É maravilhoso. Então, assim, é a nossa máfia, era a nossa máfia, e lá atrás a gente entende toda o que é esse Rio de Janeiro, gente. E ainda continua. A gente não tem hoje uma figura tão, talvez, tão forte como o Castor de Andrade, porque ele, é isso que eu falei, ele transitava mesmo nessa história do legal e do ilegal, porque as pessoas aceitavam ele, né, em várias rodas, mas a gente sabe que ainda continua assim, né? É, o jogo do bicho continua. O jogo do bicho continua. Eu acho que não continua tão forte quanto, porque era o jogo do bicho, inclusive, que oficialmente patrocinava as escolas do Rio de Janeiro, né, gente? É. E eu achei impressionante como que, assim, ele financiava, né? O Bangu. O Bangu foi campeão. Não, o Bangu foi vice-campeão brasileiro. Foi vice-campeão brasileiro. A gente não sabe assim, se por mérito próprio. Inclusive, isso está lá no filme, né? De uma forma ou outra, né? O que eu acho impressionante é o seguinte: eu fiquei me perguntando assim, cara, como o jogo do bicho dava dinheiro? Porque ele financiava o Bangu inteiro, né? Financiava o Bangu inteiro, financiava a escola de samba, a Imperatriz Leopoldinense, né? E mais um monte de coisa. Mocidade. Ele era apaixonado com a mocidade. E tinha uma vida luxuosíssima. Tem a cena dele chegando de Mercedes, né?
Não, gente, é um negócio. É um cara, quer dizer, o cara tinha Mercedes lá na década de 80, né? É. Então, assim, era o dinheiro jorrava, mas jorrava de uma forma assim louca, né? E é muito legal, assim, porque são quatro episódios curtos. Isso. E é bacana a gente ver, sem querer glamourizar a bandidagem, né? Mas também é uma, apesar da violência, apesar de tudo, né? Porque tem. Mas assim, era uma época quase ingênua, né? Ingênua, né? A gente vê o que está hoje o Brasil, né? Mas assim, com as milícias, né? Com esse presidente surreal aí e tal. Era uma coisa quase, quase romântica, não é nem ingênua, romântica, né? É romântico. Você falou uma coisa importante, essa coisa do glamourizar. Em momento algum, a série glamouriza a coisa não. toda. Tá? O tempo todo tem gente falando, olha, era contravenção, era crime, ele mandou matar e tal, mas ao mesmo tempo, ele era uma pessoa super carismática que as pessoas gostavam. Então, ele era o herói e o vilão ao mesmo tempo. Ele era o padrinho, né? Gente. Ele era o padrinho da máfia brasileira, falei, entendeu? É. Ele ajudava as pessoas, é isso, eu beijo a mão, as comunidades ali de Bangu, a galera toda que ele convivia, eu acho que se você chegar lá e perguntar pra galera ainda se eles gostam dele até hoje, vai gosta, entendeu? É isso, um poder paralelo, né? Ele tá lá, ele vive ainda lá em Bangu, nos muros. Não, ele morreu. Nos muros, etc. Ele continua. A imagem dele é muito forte. Continua. E ficou, né, muito, mas assim, muito interessante. Muito interessante. Bom mesmo. Vale dizer que é uma produção da Globo, né? É. Com imagens de arquivo que a Globo tem da história do Castor de Andrade toda. E é uma produção. Depois eu vi que no desenrolar da série eu fui desconfiando disso, depois eu vi. É uma produção da área de esportes da Globo. Que o primeiro episódio foi exibido no Sport TV. Mas isso eu percebi direitinho, dá para perceber, porque assim, o peso que a série dá pro Bangu é muito maior do que a própria Mocidade. Do que é o resto, né? É verdade. Então, tem um peso muito maior nessa história do Bangu, no esporte, mas tá tudo lá, gente. Tá tudo lá, a história dele, os bicheiros. Gente, as reuniões dos bicheiros. É surreal. Tem imagem gravada de surreal. Tudo. Surreal. É muito bom. Eu não vi a série, né? Mas eu tava pensando aqui, enquanto vocês estavam falando, eu tava pensando nessa questão do mafioso e da dualidade que sempre tem, e o caminho, que mais ou menos é muito comum, né? Qualquer que seja o tipo de mafioso, traficante, pô, eu tava até pensando no Pablo Escobar, assim, que é outro ramo, é outra coisa, né? Teve outra dimensão também. Mas tem uma similaridade com algumas coisas, viu? É assim, o cara acaba com aquele negócio, né? Que no caso do Pablo Escobar era o tráfico de cocaína e tal, ele acaba empregando muita gente, ajudando muita gente pobre, não sei o quê, ele passa sentindo o direito de matar, né? Então, assim, ele tá dando uma vida melhor com um tanto de gente, então ele fala, eu posso tirar a vida de quem entrar no meu caminho, né? Até aquela virada de chave que ele virou terrorista, e aí, assim, ele não mede mais, assim, não, peraí, mas aí eu vou explodir um avião, eu vou matar muita gente que não tem absolutamente nada a ver com nada, né? E essas figuras são assim, né? Eu tô patrocinando o time. Acho que o Castor não chegou a tanto, né? Ele se limitou ali ao território dele ali no Rio de Janeiro com isso, com futebol, com o jogo do bicho, com... Eu acho que agora... Que entra no caminho, que droga não teve não, né, James? Não, pelo menos no documentário, assim, não era droga, era o dinheiro vinha mesmo, era do jogo do bicho, entendeu? O dinheiro era jogo de bicho, né? Depois, até nisso o país mudou, né? Quer dizer, não era mais o jogo de bicho, o que passou a dar dinheiro é a tráfico de drogas. Droga. Né? É muito interessante, documentário do esporte, mas que com um viés sociológico muito foda total, também. Total, pra gente entender, forte. Né? Porque assim, entender o Rio de Janeiro, a gente entende metade do país, né? Quatro episódios, tá lá no Globoplay, extremamente... Entende tudo, né, gente? É. Antes da gente passar para a próxima dica, que ó, eu falei do cara lá do que fez a crítica do Som do Silêncio, tá aqui o link, ó, para quem quiser, já achei aqui, é o abre.ai/sondo, S-O-M-D-O, abre.ai/SOMDO, quem quiser abre lá,
cara chama Gui Fernandes, é um youtuber, e tem lá um fio dele falando da percepção dele do som do silêncio, certo? O Bibica está aqui falando que tem um pedaço grande de terra dele, em Ilha Grande, que o cara derrubou um pedaço enorme de mata e colocou o grama no lugar, chama Saco do Badre. Uhum. Eu não sabia que era dele. Pois é. Eu também não. Conheço lá, inclusive, esse pedaço. Eu também, não sabia que era dele. Sabia que era loucura. Dele. Loucura, loucura. Antes da gente passar para frente, só botar o que o Bragato colocou aqui, ó, sobre o podcast. Ah, mas o Obama tem que comer muito hambúrguer para chegar no nível do Bruce. Muito embora o Bruce bom é o Dickinson, né? É, Bragato. Aí você tá querendo causar polêmica. É. Assim, há controvérsias. Cada um com seu Bruce, então. Cada um com seu Bruce. Cumprimentando aqui Márcio, Bibica, né? Já falamos. O outro Rodrigo chegou. E agora Terence Machado. Márcio. E Terence Machado vai dar uma dica de uma figura que nós conhecemos aqui, nós três, pelo menos. Né? Colega de Rede Minas, né? Colega. Marcelo Miaghi, grande figura, saudade dele, né? Não está mais na Rede Minas e está aí, ó, performando, né? Começando aí, eu acho que... Eu não tinha visto, acho, o Miaghi fazer nada do tipo, né? E agora ele estreando hoje o Porco Solidão, que é muito divertido. Você tem o teaser, James? Dá para rolar ou não? Não tenho. Eu tenho as informações aqui, ó. Quem quiser, vai lá. Ele me mandou um teaser, eu até achei que eu tinha passado para você, mas eu tinha visto esse nome, falei, cara, Porco Solidão, né? E aí, na hora que eu fui ver o teaser, eu morri de rir, porque é uma cena dele cozinhando e cantando Porco Solidão do Jessé. E eu comecei numa conversa com ele pelo WhatsApp, porque eu falei, cara, essa música marcou minha infância, porque é aqueles festivais, né? O MPB Shell da época, que teve, cara, teve Oswaldo Montenegro, teve Espíndola, enfim, Premeditando Breck, teve um tanto de coisa ali que eu, criança, né, comecei a descobrir de uma outra música popular brasileira, além dos grandes que eu já conhecia, né, ali, ou pelo menos eu já sabia, eu já identificava, óbvio, Chico, Gal, Gil, esses grandes sempre vêm no primeiro pacote, né? E ali começando a identificar essas outras, muitas figuras da nossa música, né? E os caras que iam ganhando, o Guilherme Arantes, né? Que daí com o Planeta Água na época, foi tudo mais ou menos na mesma época. E essa música, eu lembro que eu ficava emocionadíssimo com o Jessé, assim, falei, cara, o Jessé canta pra caramba. E eu falei, nossa, Miaghi, eu fico imaginando hoje, né? Porque na época o MPB 80, que eu acho que foi esse do Porto Solidão, eu tinha 9 anos, então assim. Eu imagino eu uma criança de 9 anos cantando Porto Solidão, a plenos pulmões, que são tipo, 2 anos mais novo que a minha filha hoje, né? Eu falei, cara, isso é uma cena muito louca, assim, né? E é isso, mas a música é legal ver que assim, a música brasileira já pegava muita gente, né? Com esse formato, festivais, com transmissão na TV e tudo mais. E aí na hora eu achei, que eu falei, sabe quando você vê um título, é isso mesmo, eu falei, Porco Solidão, né? Mas eu não ia lembrar de bate-pronto da música do Jessé. Na hora que ele começou a cantar, eu falei, cara, Porto Solidão, olha só, de onde que o Miaghi foi arrumar a referência. Mas não é só ele, né? Tem mais gente na performance. É uma performance, sim. Né? Sim, sim. Ele falou que é isso. O Miaghi, para quem não sabe, ele dirigiu, né, o Agenda, o programa Agenda da Rede Minas durante muito tempo. Antes ele dirigiu o que era o Livro Aberto, né? Que era Minas, um Livro Aberto, que depois, nossa, até hoje eu me confundo, alguns programas na TV, como é que é? Me ajuda aí, Fernandinha. Que é eu? Meu Deus do céu! Machado. Era de literatura também, com algum. Eu esqueci, porque eu primeiro chamava Minas um Livro Aberto, depois virou Livro Aberto. Depois chamava Livro Aberto, depois é isso, gente. E tirava leite de pedra. O Miaghi tem que fazer esses parênteses, porque assim, a gente já falava com ele na época, eu lembro o Tiagão, né? O Tiago Pereira, que era, na época estava no alto-falante ainda. Cara, o quão difícil é fazer um programa de literatura para a TV. Eles faziam aquilo assim, realmente era com muita garra, muito amor, como sempre, né, na Rede Minas, ele, uma paixão louca, e não tinha nenhum programa, né, na época do gênero, nem na TV Cultura, não estava rolando, nem, enfim. Ele Brasil, sempre foi maravilhoso. Né? E é isso, grande figura. Tô curioso, eu falei com ele que hoje não daria para a gente assistir, que é muito colado aqui no Esquema Novo, mas que a gente ia assistir na sequência.
É, para quem interessou, tá aí embaixo, ó, Pouco Solidão. É, começa hoje, né, às 20 horas, né, a primeira apresentação é hoje, mas vai até dia 27, vulgo sabadão, e ingressos lá no Simpla. É aquele esquema de ingresso gratuito ou pago, né, se você quiser, lá no Simpla, certo? Nessa hora se descobre quem é índio, né, Bragato? É isso aí, guerreiro, é isso ó. Aí. Né? O Bragato, de Gessé a Radiohead, tem um caminho que eu nem te conto, viu? Esse programa hoje já foi de já teve Gessé, já teve Bruce Dickinson, Bruce Springsteen, né? Tem várias coisas. Bom, agora eu vou falar, vamos botar um assunto muito sério aqui, que é este documentário. Welcome to Chechênia. É um documentário de 2020, mas que agora está causando e aparecendo aí. É um documentário que vai ser exibido pela HBO Brasil, não sei quando, em algum momento, eles devem exibir esse documentário aqui, mas ele está causando porque ele entrou, primeiro, na shortlist, o título dele em português é Bem-vindo à Chechênia mesmo, direção do David France. Ele entrou na shortlist, que é aquela lista que o Oscar divulga com alguns potenciais indicados ao Oscar, né? Eles sempre divulgam uma lista grande ali de 20, 30 filmes em cada categoria. E o Bem-vindo à Chechênia tá nessa lista do Oscar em duas categorias. Uma, melhor documentário, acho mais do que merecido ele estar ali. Acho, inclusive, que tem grande chance de estar lá entre os 5 finalistas. Mas a outra categoria é que causou um certo espanto nas pessoas, porque ele foi indicado, ele tá lá na shortlist de melhores efeitos visuais. Aí, pô, peraí, um documentário que fala da Chechênia indicado a efeitos visuais, que história é essa? E aí eu fui assistir o documentário. A história é o seguinte, na Chechênia, homossexuais, lésbicas, isso é proibido. O homossexualismo na Chechênia é proibido, tá? Então, mas é proibido assim, eles não falam isso muito abertamente, é proibido, então tem lá a cena do presidente da Chechênia falando que não tem nada disso, mas enfim, e é uma coisa que vem até de dentro para fora, de dentro até das famílias. Então a família, quando descobre que o filho é homossexual, expulsa da família, né, e o filho é preso e muitas vezes morto, né. E aí algumas ONGs começaram a se juntar lá na Chechênia e abrigar esses homossexuais, e aí eu falo de homossexuais, mas homens e mulheres, né, claro, que eram expulsos de suas famílias para que o governo não pegasse e matasse essas pessoas, torturasse. Tem, inclusive, o documentário é pesado, gente, tem cenas reais de tortura com os homossexuais da Chechênia, só para vocês terem uma ideia, né? Então essas ONGs começaram a abrigar esses homossexuais e mandar eles para o exílio. Então tem toda lá uma logística de lá, o país tal que vai abrigar, e aí toda a busca por passaportes, enfim. E eles fizeram o documentário exatamente com vários desses jovens. Ali, eles têm uma série de abrigos, né, que eles colocam ali, os jovens ficam lá escondidos, porque a partir do momento que eles saem do armário, né, e mostram que são homossexuais, eles são perseguidos na Chechênia. Mas aí você pergunta, pô, mas peraí, então como é que esses caras toparam fazer parte do documentário? Aí é que vem a história do efeito especial. Eles usaram, em todos os jovens que estão ali mostrando a sua cara, aquele efeito de deepfake nos rostos, que está muito em moda agora, né? Que é uma tecnologia nova, que você pega o rosto, por exemplo, do Barack Obama e coloca no rosto do Terence aqui do lado, né? E isso é o deepfake. E aí o Terence vai falando e... Rodrigão fez uma série sobre isso no Facebook dele, no Instagram. Pois a gente mostrou o clipe do Steven Wilson, self. O clipe do Steven Wilson que a gente mostrou algumas semanas atrás era deepfake. Então é isso, essa técnica do deepfake. E por isso o filme foi indicado, tá? Na shortlist ali, de melhores efeitos visuais para o Oscar. Pode ser que seja indicado. A gente vai saber daqui a 2 semanas as indicações do Oscar, no dia 15.
Então, assim, além do filme ser muito bom, né, e extremamente pesado, mas é um filme necessário até para a gente entender o que, que acontece nesses países que a gente não tem muito contato, né? Chechênia, os rincões, né? União Soviética, da ex-União Soviética e por aí vai. Tem essa história, porque eu não vou contar, vocês vão assistir, né? Mas tem um momento, claro, no documentário, em que as máscaras caem. E aí vocês têm que assistir o documentário para entender quando que é esse momento e por que que isso acontece. Então, fiquem de olho. Bem-vindo à Chechênia. Ele deve ser exibido pela HBO aqui. Em algum momento, a gente, assim que chegar a data, eu até aviso para vocês nas redes sociais e tal. James, né? Só lembrando, porque pode causar esse estranhamento aí de efeitos visuais em documentário, mas tem sido uma coisa cada vez mais comum, né? O fato é que a gente se acostumou durante muito tempo aquele tipo de documentário mais nu e cru, né? Com depoimentos, imagens de arquivo e tal. Aí, se a gente lembrar, por exemplo, o documentário do Kurt Cobain lá, aquele último, não me lembro o nome de cabeça agora, ele tinha animação o tempo todo para ilustrar o que o cara tinha como ilustrar imagens, né, reais. Então eles recorreram ao recurso de animação, são ótimas as animações daquele documentário. Outro que tem, inclusive, teatralização ali, criaram cenas para ilustrar tal, que é ótimo, aquele do que a gente também deu dica aqui, acho que você que deu a dica na época, aquele documentário sobre a psicodelia. Ah, sim, sim. Não, sim. Sobre o LSD e tal. Não, mas esse é um recurso velho. Já usa ilustração agora... Eu falo porque assim, porque tem aquela linha de documentário que é mais, né, reta mesmo, mais reportagem quase, né? Coisa... Como o próprio Dr. Castor, que a gente falou aqui, que exatamente. É um lado quadradão, é isso aí. Né? Esses estão recorrendo a outros recursos para mostrar. O que é muito legal, né? Quanto mais você inovar na linguagem de documentários e tal, sair um pouco do formatão. Claro que alguns, por exemplo, um documentário que está no Globoplay, Dr. Castor, né, é muito raro você encontrar... Você não vai para lá e também, um documentário jornalístico, né? Você vê claramente que é um documentário jornalístico, né? É diferente. Exatamente. Bom, então assim, estamos chegando ao final, mas antes temos um trailer, né, Fernanda? Temos um trailer. Gente, foi assim, meia hora antes deste programa começar, eu achei esse trailer, ele acabou de sair, então muito provavelmente... Todos vocês vão ver ele aqui em primeiríssima mão, que é, vocês já sabem se vocês nos acompanham, a quarta temporada de uma série que todos nós adoramos e que se você ainda não viu, assista, porque é uma das séries indispensáveis até para a gente entender o mundo que a gente vive. Vamos rodar o trailer e daqui a pouco a gente fala sobre ele. Tuned to Radio Free America, number one source for news of the resistance. Global sanctions on Gilead are mounting as the latest wave of violence continues. No matter where the war finds you today, just remember, we are still here. You should see me in a crowd. She's out there planning who knows what kind of atrocities to visit upon our righteous nation. Find her and bring her to me. You should see me in a crowd. Together. We're an army. She'll start a war. You can't save her. We don't hide. We fight. My name is June Osborne. I'm a citizen of the United States. Vish. Lá vem a tia Lídia. É isso, né? Depois de você acompanhar três temporadas, uma hora, a coisa, a história tinha que... Não é? Inverter, né? Eu espero que sim, né?
pelo que deu para perceber no trailer, agora o pau vai quebrar mesmo, hein? Tá na Gilead, hora, né? Gilead, a casa Gilead, de Gilead caiu. A casa caiu. A casa de Gilead caiu, tá a caindo. A casa de Gilead caiu. Tia Lídia, Eu tava lendo uma entrevista da atriz, né? Eu esqueci o nome dela. Eu sempre esqueço Elizabeth. O nome das pessoas. Elizabeth. Falando que ela não podia falar muita coisa, porque é uma coisa de confidenciabilidade, mas que o personagem dela ia meio que virar terrorista ou alguma coisa assim. Quase que eu falei assim, é o mínimo, né, minha filha? É o mínimo, né? Chegar tirando, né? Sheila colocou aqui, ó. Uou, muito ansiosa por esse desfecho. Eu tô na dúvida se é o desfecho, Sheila. Eu tô na dúvida se a quarta é a última temporada ou se vai ter mais uma. Agora, tem uma coisa aqui também. Pra quem acompanha Handmaid's Tale e eu que li o livro, não dá pra eles... não dá pra eles mais estenderem mais uma... Não tem mais história, entendeu? Não tem mais história, porque... Não cabe Mandalorian aí, não, né? Não cabe, entendeu? Porque, assim, você prolongou essa história do né? Eles estenderam a história muito durante... Sei lá, era uma série que poderia ter sido resolvida em, sinceramente, duas temporadas. Temporadas, tranquilamente. Principalmente se você fosse ater ao final do livro, que eu não vou contar aqui, que eu nem sei também se eles vão terminar como foi o final do livro. Mas, assim... É uma série que, na minha opinião, não tem mais como eles renderem assunto, entendeu? E que é o grande problema de várias séries, né? Entendeu? Porque aí vai ficando repetitivo. Aquela história, aquela vida delas em Gilead, ou você manda Gilead a casa cair, entendeu? Porque uma hora tem que cair, ou então você vai ficar nessa lenga-lenga. Né? Bendito seja o fruto para sempre, em 7 temporadas, não dá, né? Exatamente. Mas aqui, ó, anotem a data aí, ó, 28 de abril, quarta temporada, já estou ansioso. Também. Provavelmente nós estaremos nesta mesma formação aqui em nossas casas, assistindo, comentaremos aqui assim que a série progredir, correto? Então é isso, vamos nessa, turma. Vamos nessa. Pô, cumprimento. Meu sonho é que a casa lá de Brasília caia também, gente. Aqui, ó. Só cumprimentando aqui. Anderson Noyes, que chegou tarde, né? Sheila já tinha falado, Bragato. Gui Calil, pô, Calil, chegou agora, primeira vez ao vivo, hein? O Gui foi o cara que nos incentivou a fazer a versão podcast do Esquema Novo, que tá aí, ó. Só ouço em podcast. Muito obrigado, Guilherme Calil. Seja bem-vindo, Gui Calil. Sheila falando aqui que também leu o livro e não acho que cabe mais temporada. Concordo com a Sheila. E que também... Não li, mas já acho isso também. Só que a casa lá em Brasília caia. Caia também. O sonho de todos nós. Vou terminar com o Jabá. Aqui, ó. James, faz nossa propaganda aí, porque segunda-feira é meu aniversário. Aê! Obrigado. No sábado passado foi aniversário da Dani e nós temos uma festa que na época em que a gente frequentava festas, gente, a gente fazia lá na obra, fizemos uma edição na agora extinta Autêntica, né? Mas a gente sempre fez a festa lá na obra e nesse sábado vamos fazer mais uma edição da nossa festa Tumulto e Furacão online, né? Para quem quiser, ingressos lá no Simpla. Só procurar lá por A Obra, lá no Simpla, que tem lá o Tumulto e Furacão. Aquele esquema de ingressos gratuitos, ou você faz a contribuição baratinha que você quiser. Ok? Ok. Ok, turma, vamos nessa? Okay, encerrando a vinhetinha de sempre. Vamos nessa que tá bom a beça. Tchau, queridos. Obrigado, Bibica. Valeu, obrigado a todo mundo. Obrigado a todo mundo. Obrigado. Semana que vem. Avisem os amigos que semana que vem. Isso aí, Noise. Foi mal, vou assistir tudo assim que acabar. Contamos Contamos contigo. Avisem os amigos que quinta-feira que vem estaremos aqui com mais um Esquema Novo, o 1º de março. Então, até lá. Tchau, tchau.